você está esperando uma oportunidade de sair do aluguel, agora você tem três opções. Fit Casa, começando com o Fit Casa Brás, com obras avançadas para você sair do aluguel esse ano e morar na região central da cidade. São mais de 25 opções de lazer, estúdios e dois dormitórios, repletos de conforto, apenas 5 minutos da estação Brás. Tudo isso por um preço que cabe no seu bolso e você ainda pode compor a renda com até 3 pessoas e usufruir do programa Casa Verde Amarela. Agora, se você deseja morar na região leste, o Fit Casa Estação José Bonifácio é perfeito para você. Um lançamento ao lado da estação CPTM, com estúdios e dois dormitórios e mais de 25 itens de lazer. Com renda familiar a partir de R$ 3.300, você ainda pode contar com subsídios de até R$ 29 mil do programa Casa Verde Amarela. Além disso, quem comprar irá ganhar o registro, ITBI e piso laminado no seu novo AP. E ainda, gente, se você quiser morar na Zona Sul, o Fit Casa Alto do Ipiranga é a sua melhor escolha. Além de estar a apenas 230 metros da estação Alto do Ipiranga, o empreendimento tem um exclusivo lazer na cobertura com vista panorâmica, já com as obras iniciadas. O Fit Casa Alto do Ipiranga é o maior sucesso de vendas da região, uma oportunidade exclusiva para você sair do aluguel. Dá para você usar o seu FGTS, unidades a partir de 252 mil. Os três empreendimentos estão com condições exclusivas para você fechar negócio agora, então aproveite a sua chance única de realizar o seu sonho. Visite a central de atendimento, ganhe um brinde exclusivo. Para mais informações é só você apontar a câmera do seu celular, porque o QR Code que está aparecendo na sua tela é Fit Casa.